Pois é, se a gente disser que para ir para uma festa a gente consegue comprar um vestido lindo e ainda em promoção aqui na Antonieta, parece até brincadeira, não é, Cami? Não, agora ainda estamos em liquidação. Peças curtas, longas, tem bastante ainda vestido. Ainda tem bastante ainda. Coisa, não é? Sim. E essa é uma época de muita festa, que vale a pena, não é, Cami? Exatamente. A Cami separou uns exemplos para mostrar para nós. Vamos lá, Cami. Vamos mostrar, olha só. Ai, que lindo! Modelinho de manga, porque ainda vai fazer frio, né? Sim. Tem todo o agosto ainda, setembro. Esse tecido mais metalizado, né? Tá super lindo. Em alta. E vai continuar, né? E vai continuar. Uhum. Tem super vestido usado. Também, ó. Mais um modelinho no cinza, mais senhora. Ó, também com manguinha. Super usável também, todo não de é? Renda, exatamente. Que vai desde um coquetel até. Exatamente, um casamento. Um casamento. Macacão, né? Que a gente também não tem só Ai, que vestidos. Lindo. Olha que lindo, né? Não, maravilhoso. É um macacão também que vai em diversos, diversos eventos. Tá se usando bastante em casamentos, né? De dia também. Lindo. Tapa o bracinho. E o azul Serenity, né? Que é Sim. uma cor que veio pra ficar. Boas opções aqui também em Ai, bandagem. Uhum. Pra quem tá com o corpinho em dia, ou pras meninas mais novas. Exatamente, também que agora tem também tem todas as festinhas dos debuts, né? A gente tem bastante opção em tamanho pequeno. E alguns modelos também, ó. Ai, mais românticos. Olha que lindo, gente. Rosé. Lindo mesmo. Uhum. Daí os descontos variam aí de 30% a 50%. Então começa em 30, que já é um excelente desconto, Exatamente. Não é, Cami? Aqui também mais um modelinho de lindo. Renda. Gente, lembrando que a Antonieta tem o prêt-à-porter, também o sob medida, mas o sob medida não está na promoção. Isso, não é? Aí para fazer só sob pra gente medida bem o valor claro. É diferenciado. Claro, só nas peças que tem a pronta entrega. É, e na cor que Perfeito. Já tá, né? Para confeccionar e muda um pouquinho. E vamos mostrar um aqui mais. Ah, eu acho um charme esse vestido. Combinação do ano, né? Rosa é um e vermelho. Também é um vestido que vai para um aniversário, um casamento. Não, ele... É um ao luxo. Ar livre, na praia, um vestido lindo. Super elegante e uma peça versátil, né, Carmen? É verdade. Que não tem erro. É isso aí? Isso aí. Pois é, gente, tem muito mais, não tem é muitos, só isso aqui. Tem muito. Mas vem aqui direto na Antonieta e se você tem alguma festa programada, vale a pena vir aqui, ver as novidades que já estão chegando, Também, não é, Cami? Além da promoção, as peças novas estão lindas. Lindas, semana que maravilhosas, vem a gente como sempre, né? Semana que vem a gente então vai mostrar as peças novas, lembrando então que o prêt-à-porter que está em promoção e as peças sob medida, é claro que não. E se você tem aquela festa super especial, vem fazer a sua peça sob medida, vem dar uma olhada no prêt-à-porter que tá lindo e vem dar uma olhada na promoção. A Antonieta fica na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, com estacionamento, manobrista, não é segurança. É isso, Cami? Até semana que vem. Hora de Pedro Toigo, e olhem quem é que estava me recepcionando. O Mugler. Soltando pelo nas roupas. Vamos começar então com o close no meu sapato? O que tu acha, Pedro? Ó, o precisava sapato. Hoje de um sapato rosé. Como é que eu ia ter? Hoje botou uma roupa bem quente pra adoçar o dia. Finalmente saiu aquele dia mais geladinho pra agradar. Sim, teve tudo a ver, né? Adorei. O que, que nós vamos mostrar hoje? Ah, vamos, já que vamos falar de tom rosé. Olha aqui, gente. Vou mostrar esse sapato cobre. Isso aqui é um escândalo. Olha esse que lindo. É um escândalo, Pedro. Esse aqui é aquele piton cobre que eu tenho, lindo. Que é um metalizado. Inclusive, combina com a tua roupa até. Ó. Fica lindo. Adoro essa cor. Eu tenho esse tom aqui também que puxa um pouquinho pro rosa. Que também combina com a minha roupa. Que ele, na verdade, casualmente, tá tudo combinando e tudo o teu tamanho ainda por cima. Ele tem essa cor que eu gosto bastante, que ele é um vinho metalizado. Lindo, lindo, Pedro. Eu achei ele um sapato fácil, a gente tá com muitas peças é dessas. Fácil, é fácil mesmo de combinar. E até semana que vem, eu tô com um sale, na verdade, aqui na loja, que eu tô com uma promoção progressiva. Como eu vou trocar a coleção daqui a algumas semanas, a gente tá liquidando essas peças que estão aqui que dentro. Legal. Daí uma peça tá com 20% de desconto, duas 30 e três 50. É a hora de ter três ou mais. É, tá valendo de ter bastante vários a pena. Pedros Toigo. Hoje veio uma cliente aqui que ela fez uma compra e ela comprou duas botas e as duas botas sairiam mais caras que ela, mais cara que ela comprasse, por exemplo, duas botas e uma bolsa. Tu vê? Então deu uma diferença de quase R$500 dela levar a bolsa para menos.
Com então certeza. A bolsa saiu de graça, em resumo, sabe? Que bacana, tá bem, né? Tá bem interessante. Não, mas é bom entrar na onda, né, Pedro? Mas é enquanto durar o estoque, claro. Gente, é só o que tem pronto. É o que tem pronto, a pronta entrega, exatamente. Né? É o que mais temos aqui. Ah, esse tênis que é igual então, ao que eu tô. Então pensem, ó, que tudo que a gente tá mostrando tem promoção. Esse é igual que eu tô Ai, hoje, lindo, que é o Angel Pedro. Novo, que ele mistura a pelica preta com o... Ai, mas só arrasou com esse, guria. Ficou bonito, né? Bah! Eu também gostei. Muito lindo. E ele tá... Não, ele tá lindo, ele tá com esse piton marrom dourado aqui, ele tá bem interessante. E aqui tem outras variações também do Angel com a pelica e o piton. Vou mostrar aquele todo preto também. Ah, vamos, é ele muito é muito lindo, bonito. Pedro. Olha só. Como é lindo, gente. Pra quem quer um sapato mais discreto, gente. É, até tem uma pegada All Star, não tá tem? Tá muito lindo. Parece muito aqueles tênis da Converse. É. Ele tá muito interessante. E são clássicos, né? São, e são gostosos. Esse aqui eu acho que é um sapato bem fácil, ele é bem funcional. É só tu abrir o zíper, põe o pé e tá pronto. Tá um show. Tem esse tênis aqui que eu amo também, de paixão, que é um modelinho lindo, Yacht. Tá esse preto. É lindo, olha, né? Que show isso aqui, gente. Eu adoro. Pronta entrega na promoção. E a gente tá com bastante numeração, pessoal. Então, por exemplo, dá... Não interessa o teu número, assim. Eu confesso que agora eu tô com poucos 40, que já saíram bastante. Sim. Mas o resto das numerações a gente tem bastante. A pronta entrega. E as bolsas, pela primeira vez, também entraram no sale. Ah, é? Sim, que eu nunca tinha posto, que as minhas bolsas sempre são bem atemporais, mas eu tô fazendo vários modelos novos, então a gente decidiu então, assim, usar ó, uma... gente, a hora é agora de aproveitar, comprar um Pedro Toigo, que é uma peça eterna, não é? Então, cheia de informação, de design. São peças maravilhosas, são verdadeiras joias, não é, Pedro? São, e eu... Tento sempre passar bastante conteúdo, tanto na experiência das pessoas que compram aqui ou em Gramado, enfim, qualquer loja, quanto no, nas peças. As peças são bem conceituais, a gente tenta ao máximo passar essa informação de moda. Isso que é tá super sempre, e as cores também são cores que são super tendências e cores. A gente tá sempre bem antenado pra passar o melhor pra vocês. Aproveitar, ó, gente. Pedro Toigo, pensem assim, ó, quero um close de novo no meu sapato. Eu tô andando desde de manhã com ele, com esse salto. E não estou. É que eles têm plataforma, né? Não, super confortável, é, Pedro. Ele é bom. Pedro Toigo aqui no Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, no fundo do beco. A gente é recepcionado pelo Mugler e também tem coleirinhas pra cachorro, não é, Pedro? Pra combinar com a bolsa da gente. E bem no fundo do beco, gente, tem uma escadinha, a gente sobe e vê essas maravilhas aqui, que são verdadeiras joias.